Primeiro round! Não atrapalhando meu campo de visão. Shizori! Aqui vou eu! Fique longe! Pode escapar! Ali! Segundo round! Lutem! Não deixarei você! Fique longe! Tá atrapalhando meu campo de visão! Não deixarei! Não deixarei você! Fique longe! Não pode escapar de mim! Lá vou eu! Por favor, não me leve. Este é o destino de um ninja. Dá uma prova. Vamos começar a ver o clã Chidori! Não deixarei! Chidori! Desapareça! Fique longe! O vitorioso foi decidido. Último round. Lutem. Não deixarei você escapar. Está atrapalhando meu campo de visão. Decidido. Este resultado era inevitável.